Sonic Sonic a batalha final, parte 2. Sonic ele não está aqui. Procurem ele. Acabou de negar, você procura pra lá? Você procura pra lá. Não, você precisa de alguma coisa? Ah, desconhecido. Achamos ele. Achamos ele. Uma batalha de Knuckles vs Sonic Zero. O que vamos fazer? O único jeito é derrotar o Moco fazendo uma espada de esmeralda. Tipo, se ele morrer, ele dropa uma esmeralda vermelha. Mas dá pra fazer uma espada com isso. E esse é o único jeito de derrotá-lo. Aqui vai demorar muito. Com tudo. Cara, tudo que eu queria é jogar Sonic do Mega Drive na televisão. E não derrotar um demônio. Só que tem um CT que eu achei e botei e isso aconteceu. Os personagens já que saíram da televisão. Cara, eu ainda tenho CD. Vou destruir de qualquer maneira. Sonic Zé. Achei. Yeah.
colocar exército de Nagaus. Quiser vai dominar o meu mundo, não. Não vai dominar o meu mundo, não. Eu vou conseguir me derrotar um, mas eu vou derrotar ele se ele quiser. Agora que eu tenho um Mecha, ele não tem escapatória. Eu não quero dizer que tem escapatória, que eu tenho muitos Mechas pra ele derrotar. Com minha espada de que derrotar ele no turno. Ele derrotou o exército de Nekas, você ignorar. Eu sou um exército de Nekas, ele vai. Meu exército de Nekas vai derrotá-lo. Eu me quero ser um monstro e não tem escapatória. Mas ele colocava esse menino que sou bem vai. Isso! Conseguimos! Nós derrotamos o Sonic EZ! Isso aí, gente! Nós conseguimos! Eba, eba, eba! Vamos comemorar! Vamos lá, Knuckles, o que vocês estão? Nós conseguimos derrotar o Sonic EZ! Espera um pouquinho. Se nós derrotamos o Sonic EZ, devia dropar uma esmeralda, né? Ai, finalmente derrotei o Sonic EZ. Estou livre da maldição desse CD. Mas agora, vou me livrar disso. Agora eu vou me livrar disso. Vou me livrar disso pra sempre. Estou livre da maldição. Agora, é hora de retribuir o favor. Adeus, CD. Vou sentir falta de vocês. Derrotamos o Sonic EZ.